Não. Paulinha, eu estou te dizendo que não tá, Paulinha. Você quer. É, e daí? Então o que que você acha? Você tá desconfiando que eu não tô vendo? O que que é? Eu sei, mas eu tô vendo. Não tem nem a cara do Nico, aquela pequenininha, nem o pedido, nem nada, o que sempre acontece. Porque todos aparecem e ele não aparece.